Avisa a Duda que ela tem que ir pronto, porque ela tá aparecendo ali. Tem que ir por aqui, né? Muito bem. Muito bem. Boa noite, pessoal. Boa noite. Ok, boa noite. Deixa eu ver quem já está chegando por aqui. Um prazer, mas essa live... Uma discussão que nós vamos fazer, né? Uma conversa, um bate-papo. Então, quem for chegando, já vai dando aí o seu... Opa, Django! Boa noite, meu amigo. Já vai curtindo aí, Django, por favor. Já vai falando aqui também no nosso bate-papo para que eu possa identificar. Opa, Adalberto. Nana Santos, boa noite. E aí, Adalberto, meu amigo, tudo bem? Então, por favor, vão colocando aí, boa noite. Ó, eu vou colocar aqui, gente, no bate-papo, o link dessa live. Se vocês puderem compartilhar, eu vou agradecer muito. E aí, Isaías, tudo bem, meu amigo? Como é que você está? Como é que vocês estão? Vamos falar essa terça filosofal, né? Mais uma terça filosofal, para a gente conversar um pouco sobre filosofia. Seguimos o melhor da filosofia. Eric, estava esperando por você, meu amigo. Grande abraço. Então, bem ansioso para aula de sexta. Nossas aulas de sexta tá dando cada vez mais uma reflexão legal. Está sendo bem proveitoso, né? É isso aí. Ó, eu coloquei aí acima o link. Algumas pessoas me pediram o link para poder compartilhar. Então, logo nesses primeiros minutos, se vocês puderem compartilhar, eu agradeço. Tá bom? Vou agradecer muito. E se vocês puderem também, já dá uma curtida aí para poder o YouTube começar a compartilhar também. Vamos fazer ele trabalhar para a gente. Não é isso? Vou fazer uma petição para ter filosofia 3. Já está tendo a filosofia 1, filosofia 2. Você quer fazer uma baixa assinada para a filosofia 3, né, Isaías? Rapaz. Muito bem. Muito prazer em encontrar vocês aqui. Eu selecionei uma ideia, uma proposta de discussão, porque, assim, a proposta vai ser falar sobre o futuro da filosofia. E aí, filosofia tem futuro? Futuro da filosofia. Michael, agora sim. E aí, boa noite. Futuro da filosofia. Será que a filosofia tem futuro? Você saiu para compartilhar? Lucas Ramos, boa noite. Boa noite, pessoal. Muito bem. Como é que foi escolhido esse tema? Como é que foi escolhido esse tema? Um amigo meu, chamado Túlio Ramos, me mandou essa semana. Olha, Rivan Hilário! Rapaz, que coisa boa! Um amigo meu, gente, chamado Túlio, que agora está numa atividade e vai tentar ver se chega daqui a pouco. Eric, manda aí uma mensagem para Túlio vir, viu? Estou citando o nome dele aqui. Conversando com Túlio compartilhou comigo um pensamento daquele historiador israelense chamado Noah Yuval Harari. Ele escreveu aquele livro famoso chamado Sapiens. Escreveu também um chamado 21 Regras para o Século XX. E escreveu um outro chamado Homo Deus. Esse historiador, nesse livro 21 Regras para o Século XXI, para o século XX, ele diz assim, ó. Ele fala de que se você quer, nesse mundo de hoje, com tanta tecnologia, com tanta coisa acontecendo, se você quer pensar uma boa coisa para o futuro, pense em filosofia. E nós estávamos conversando, boa noite, boa noite, boa noite, boa noite. E aí o que acontece? As coisas não são tão simples como parecem, então eu pensei, poxa, vai dar um assunto bom para bater esse papo, porque assim, ó,
eu tô pensando essa conversa da gente aqui, uma conversa despretensiosa, uma conversa em que a gente vai, olha, João Carlos, João The Man, direto de Brasília, e aí, meu amigo? Eu tô pensando nessa conversa nossa de filosofia, uma conversa despretensiosa. A maioria dos seguidores, a maioria absoluta dos seguidores do meu canal são meus alunos ou ex-alunos, são meus amigos com quem eu converso, com quem eu... Então, a ideia é a gente compartilhar, conversar, e mesmo que a gente esteja fazendo isso por meio do bate-papo, do chat, e eu esteja interagindo com vocês, é uma opção para a gente refletir um pouco. O bom é que agora tem mais pessoas participando, está sendo uma conversa numa praça bem, bem aberta. E a pergunta é exatamente, amigos de longos anos, Anderson, exatamente, éramos bem adolescentes. Então, assim, boa noite, Alexandre Farias. Irará já está representada. Alexandre Farias já está aqui. Muito bem. Então, o que acontece? A ideia é discutir. Filosofia tem futuro? Assim, antes eu queria fazer menção também a uma coisa interessante. Olha só. Eu estava conversando nesses dias com o meu amigo Sael, que eu não sei se ele já está aqui no grupo. Não vi o nome dele ainda, o Sael. Ele trabalha no Colégio Adventista Goianense, eu acho que é assim que se diz, goianense. E, assim, ele trabalha com filosofia com o primeiro, segundo e terceiro ano. E ele estava falando do desafio, da empolgação e do desafio de trabalhar com filosofia médio. Ele estava falando para mim também, assim, como ele tem ajuda da coordenação, da direção da escola, mas que é sempre um desafio porque... Veja bem, todos nós queremos ter respostas no dia de hoje. Todos nós temos perguntas a respeito dos nossos dias, do nosso dia a dia, do nosso cotidiano, como vai ser o futuro. A gente pensa como vai ser daqui a 6 meses. E agora, nesse período que nós estamos vivendo de pandemia, todos nós questionamos isso mais ainda. E Sael estava me dizendo assim, poxa, engraçado é que as pessoas querem respostas. Só que filosofia trabalha com o quê? Ela trabalha com perguntas. O que é que a filosofia faz? Ela nos ensina a pensar, a questionar. E eu queria começar também citando esse amigo querido com quem eu tenho aprendido tanto, Sael, esse colégio com quem ele tem trabalhado e tem sido uma experiência muito boa, esses alunos do ensino médio. Sael disse que os alunos querem fazer questões, e aí eu quero, em breve, quem sabe, dividir essa tela aqui com o Sael, para a gente estar conversando. Olha, filosofia, o Enem está chegando, e aí? O que a gente pode falar sobre isso, hein? E Sael vai fazer um link aí com o Colégio Adventista lá de Goiânia, para que a gente possa ter esse bate-papo. Eu acho que vai ser bem legal, tá certo? Então, assim, sejam bem-vindos, e vamos começar a conversar? Eu trouxe algumas ideias para a gente poder conversar. Por exemplo, a questão é, a filosofia tem futuro? Aí eu... Opa, Lucas, seja bem-vindo. Filosofia tem futuro? Aí eu comecei a pensar a primeira coisa que eu acho que é mais óbvia. Bom, nós sabemos que a filosofia tem uma longa história. Nós sabemos da longa história da filosofia. A filosofia nasce lá no século 7 a.C., na Grécia. E a gente poderia chamar essa noite de hoje aqui, essa discussão, para tratar um pouco sobre a história da filosofia, uma forma geral da história da filosofia. Veja bem, a filosofia nasce na Grécia. E ela nasce na Grécia por causa de um modo peculiar, um modo próprio do grego pensar as coisas. Um modo específico dele refletir, dele questionar. E isso acontece a partir de dois problemas básicos. O primeiro problema, ou a primeira questão, é o surgimento da cidade. Não sei se vocês sabem, mas a filosofia nasce no momento em que o homem começa a se fixar em cidades, nas chamadas polis. Boa noite, Matheus. Tudo bem com você? Então, a primeira questão do nascimento da filosofia é: a filosofia nasce urbana, nasce com as questões da cidade, nasce com a reflexão da cidade. Ela nasce nesse ambiente em que a mentalidade rural e mítica está sendo questionada, está sendo transformada. E uma nova realidade está exigindo um novo pensar. Então, a filosofia nasce nessa transformação do pensamento mítico e na entrada agora de um pensamento que deve responder às exigências da cidade.
Olha aqui. Marisa, adoro como você fala filosofia. Obrigado, minha amiga. Itamar Santana, seja bem-vindo. Luciano, boa noite, meu querido. Então, vamos lá. Primeira coisa, filosofia nasce com a cidade, lá na passagem do século 7 a.C. Uma segunda coisa que caracteriza a filosofia é que a filosofia nasce com uma crise do conhecimento. O conhecimento do grego até então era um conhecimento chamado mítico. E o conhecimento mítico é um conhecimento religioso. Veja, como é que o grego tem acesso à realidade? Ele tem acesso à realidade não como nós, que temos física, química, matemática, geografia, história. O grego tem apenas aquelas tradições orais que formaram gerações e gerações. O grego tem as referências dos mitos, as histórias dos deuses, as teogonias, ou seja, aqueles mitos que relatam como os deuses foram se organizando. Pois bem, quando um grego vê algo extraordinário, ele imagina, por exemplo, que aquilo vai ser compreendido a partir de um discurso religioso. Como eu disse, vamos imaginar que recentemente em Salvador, muitas chuvas. Olha, Sael, acabei de falar de você, viu? Falei de você, do colégio, dos alunos, do nosso projeto de dividir essa tela aqui, conversando com os alunos. Hein, Sael? A ideia é conversar com os alunos, preparando para o Enem. O que, é que você acha? Juntar aí os alunos de filosofia do Colégio Adventista de Goiânia. O que, é que você acha da ideia? Já falei de você aqui. Então, por favor, chama essa turma aí para a gente começar a conversar. A filosofia nasce, certo? Primeiro, com a cidade e com a crise desse conhecimento mítico. Veja, o mito não estava dando conta das novas realidades. E, historicamente, lá na origem da filosofia, algumas transformações vão marcar isso. Por exemplo, a invenção do calendário. O tempo não é mais contado a partir de Cronos. O tempo é contado a partir de um calendário. O homem é que vai determinar o período de plantações. O homem é que vai regular os períodos que são bons para navegar ou não. Então, essa invenção do calendário é fundamental. Uma segunda coisa, invenção da moeda. Então, assim, você vai perceber que as trocas não vão ser feitas mais entre vacas e galinhas. Mas a invenção da moeda dá um novo poder ao homem sobre o mercado, sobre as trocas. O que mais pode acontecer nesse período, no século 7 a.C.? As navegações. Os gregos começam a percorrer o Mediterrâneo, navegando, e encontram outros povos. E começa a comercializar, começa a discutir, começa, olha que interessante, a relativizar as suas posições, porque eles percebem que tem outros povos que se organizam de forma diferente. Então, invenção do calendário, invenção da moeda, navegações. Isso vai ser importante para constituir uma nova ideia na cabeça do grego, uma nova mentalidade, que vai aos poucos questionando o mito. João está dizendo aqui, ó, professor, muitas áreas sofreram mudanças ao longo do tempo. É comum vermos acréscimos de 1, 2, 3 e por aí vai. A filosofia sofreu alguma mudança do ponto de vista como filosofia 2.0? João, realmente, a gente fala de marketing 4.0, não é isso? Rapaz, se a gente fosse contar quantos pontos zeros a filosofia tem, seriam, assim, centenas. Porque cada filósofo na história acaba recriando os problemas da filosofia. Nunca vamos esquecer disso. A filosofia ela não está preocupada em dar respostas para as questões. A filosofia está preocupada em formular questões maiores para compreendermos o nosso próprio tempo. Então, olha que ideia legal, já que a gente está tentando definir o que é isso, filosofia. Filosofia é sempre um diálogo entre o indivíduo, a sua tradição e o seu presente. Ele não é um diálogo entre o indivíduo e apenas a sua realidade. Ele tem que levar em consideração o que já foi dito. Então, assim, por exemplo, se a gente pensar em grandes ondas, João, há autores que eles mesmos refizeram o seu pensamento. Então, assim, você vai ter, por exemplo, Wittgenstein 1, Wittgenstein 2, Heidegger 1, 2 e o Heidegger 3. Então, filósofos que fizeram essa evolução. Nós vamos ter Kant, por exemplo, chamado Kant pré-crítico e o Kant crítico. Esses pensadores, eles mesmos fizeram revoluções em seu próprio pensamento. Então, nesse sentido, a gente pode perceber
que assim, a filosofia ela vive dessas revoluções e ela coloca questões maiores. Ora, algumas pessoas podem dizer, poxa, e por que a filosofia não poderia dar respostas? É porque a questão faz a gente se mobilizar. Já pensou nisso? A pergunta, Ruth Neri, minha amiga, professora, sabe disso. Quando nós temos uma resposta, nós podemos fixar na resposta e achar que isso é o bastante. Quando nós temos uma pergunta, nós ansiamos, nós queremos mais, nós queremos saber, nós nos sentimos mobilizados. Então, assim, a filosofia ela não quer colocar cada um de nós como se fosse uma poça, uma água paradinha. A filosofia quer que a gente seja rio, um rio em movimento, para poder aprender mais, conviver melhor. Então, principalmente esses dois elementos. Para que, por exemplo, compreender a realidade? Acho que a grande questão que a gente podia pensar sobre compreender a realidade é que compreender a realidade deve, não acontece sempre isso, mas deve implicar uma relação melhor com os outros. Não é só aprender para poder decifrar códigos. É aprender para, principalmente, se relacionar melhor com os outros. Imagine, por exemplo, como é terrível a situação quando nós temos pessoas com uma quantidade imensa de informações. A gente diz assim, essa pessoa é um erudito. O que é erudição? Erudição é a quantidade de informações que nós temos. Mas será que erudição é o bastante? Será que a gente não precisaria de inteligência? Vamos lá. Erudição é a quantidade de informações. Vou dar um exemplo. A erudição é uma coisa, João sabe muito bem disso, erudição é uma coisa que a gente pode até dar um jeito nisso. Vamos dar um exemplo. Enquanto eu estava fazendo o doutorado, eu tive a oportunidade de passar uns dias em Paris e fui ao Louvre. E no Louvre havia uns dispositivos que você alugava e você poderia ir ouvindo em diversos idiomas as explicações dos quadros. Então você estaria diante da Mona Lisa, tinha lá como ler a informação, mas se você não quisesse ter isso, porque muita gente, você simplesmente colocava o código da Mona Lisa e você ouvia as informações sobre aquele quadro. O que acontece então? Acontece que isso é sinal de erudição. Uma pessoa que tem uma quantidade imensa de informações, hoje vai estar em crise, porque a gente pode ter muito mais informações num celular do que a gente pode colocar na nossa mente. Se nós professores, por exemplo, tem muitos professores amigos meus que estão aqui, se nós professores somos responsáveis apenas por quantidade de informação, acabou, pessoal. Por quê? Porque o celular pode ter mais informações do que você. Então, um bom professor não é aquele que simplesmente passa uma quantidade imensa de informações. O celular ganha da gente, ó, assim. Será que um bom professor faz o quê, então? Um bom professor tem que atiçar. Eu vou pegar a caneta aqui, ó. Tem que atiçar a inteligência. E a inteligência é formada por duas palavrinhas. Inter, que é dentro, e legere, que é ler. A pessoa que é inteligente, ela lê dentro dos acontecimentos. Ela não fica na superfície. Então, assim, olha só. Ela lê dentro. Ela quer compreender, ela quer comprando, juntar as coisas. Ela quer dentro, ler dentro dos acontecimentos. Isso é espetacular. Talvez esteja faltando para a gente filosofia, não para a gente ter quantidade de informações, mas para a gente poder ampliar a nossa inteligência. Com os meus alunos, eu digo assim, ó, gente, o que é que a filosofia faz por nós? A filosofia nos dá visão, não viseira. Tem uma diferença muito grande nisso. Entre você ter visão das coisas e você ter uma viseira diante das coisas. Acontece que a inteligência também poderia implicar na nossa vida, observe, poderia implicar na nossa vida, porque isso é uma escolha nossa, também uma atitude diferente. Por que uma escolha? Porque você vai ter pessoas com muita inteligência e com muita erudição e que não têm condições de lidar com outras pessoas por causa da violência de seus atos, por causa da falta de ética, da falta de moral. Então, assim, não é uma equação perfeita dizer que a quantidade de informações que você tem ou a sua inteligência vai garantir que você seja uma pessoa moral ou uma pessoa melhor. Essa equação não é direta. Faz parte também da decisão do indivíduo. Você tem que decidir ser uma pessoa melhor. Então, o que a filosofia pode colocar é que vai nos ajudar a quê? A pensar. E aí, gente, eu gosto demais dessa palavra pensar. Pensar, eu não sei se vocês sabem,
Mas tem uma curiosidade aqui. Pensar tem um duplo sentido. Pensar tanto significa meditar, raciocinar, calcular, contemplar, cogitar. Pensar tanto significa essa dimensão da nossa mente, do nosso raciocínio. Mas você sabia que em língua portuguesa a palavra pensar também significa cuidar? Sabiam disso? Se você for no dicionário de língua portuguesa, você vai ver que a palavra pensar também significa cuidar. E tem uma frase, nos maiores dicionários, tem a seguinte frase como exemplo: Fulano pensou a ferida de Cicrano. Ou seja, pensar é cuidar. Então a gente poderia pensar o seguinte: pensar tem uma dupla dimensão. Tem tanto a dimensão da nossa inteligência e do nosso conhecimento, como também da ética. O que é que valeria? A gente pode estar alimentando um pensar que seja só erudição, e nesse sentido a tecnologia vai nos deixar de fora. Por que vai nos deixar de fora? Porque justamente o celular pode ter mais informações do que nós podemos alcançar. Mas o verdadeiro pensar tem esse duplo sentido. Significa avançar na inteligência, ou seja, inteligência, intellegere, ler dentro, e ao mesmo tempo pensar significa cuidar. Sócrates! Chegou Sócrates, gente. Sócrates, olha aqui, Paula. Gente, quanta gente aqui! Muito obrigado pela presença de vocês. Eu estou muito feliz nesse bate-papo. Nós estamos falando sobre filosofia, um tema que não é um tema muito usual. A maioria das pessoas estão pensando: Marie, Marie está aqui? Mas que coisa boa! Ângela Souza, eu acho que é tia Ângela? Eu acho que é tia Ângela que está aqui também. Gente, que alegria! Então, assim, hoje, nos dias de hoje, a gente está pensando em tantas coisas, queremos respostas para tantas coisas. E aí, o que é que a gente propõe? Uma live. Paulo Perrone, meu amigo! A gente propõe uma live para pensar sobre filosofia, para a gente refletir um pouco mais, para a gente questionar e trocar um pouco as ideias. Então, assim, a pergunta que está conduzindo a nossa live é: a filosofia tem futuro? Porque muita gente está dizendo que sim, e outras pessoas estão dizendo que não. Aquelas que dizem que não defendem que nós estamos no mundo tecnificado, ou seja, o que vale é a ciência e o que vale é um conhecimento que traga respostas práticas. Mas outras pessoas dizem, as que seguem a tese do não, dizem assim: a filosofia não serve, ela é inútil, então ela não vai ter futuro. Vocês já notaram como as coisas mais fundamentais da nossa vida também são inúteis? Como, por exemplo, a poesia. Qual é a utilidade da poesia? Qual é a utilidade da arte? Qual é a utilidade, por exemplo, do amor? O amor? Em termos de utilidade? Bom, já perceberam que as coisas mais fundamentais da nossa vida, elas não são tão passíveis de definição? Ou seja, elas permanecem numa área cinzenta em que a gente não consegue definir. O que significa definir? Dar fim. Alguém aqui conseguiria definir o amor, ou Deus, ou a vida? Ou alguém conseguiria definir o que é uma relação que você tem com seu filho, com a sua mãe? Então, veja, as coisas mais importantes da vida escapam desse nosso exercício de definição. O mais importante da vida também, e olhe, eu sou jovem para poder dizer isso, mas por favor, me dê essa oportunidade. O mais importante da vida também parece que não é marcado pela utilidade. Tem relações que são simplesmente inúteis, mas não é isso que marca uma relação. Uma relação de amizade, por exemplo, não é pela utilidade, é pelo sentido que a pessoa tem para você. Por exemplo, acabou de entrar Rodrigo Andrade de Almeida, meu amigo, que tem um sentido para mim muito especial. Nós somos amigos, eu gosto muito dele, e eu posso pensar em voz alta com meu amigo Rodrigo. Marie! Um beijo, Marie. Então, assim, com um amigo, você pode pensar em voz alta. Aristóteles dizia que o amigo é uma alma em dois corpos. Olha que expressão maravilhosa para poder compreender o que é amizade. Hoje em dia, você pode pensar: será que só o que é útil pode ser bom? Há pessoas que se aproximam de você querendo ser seu amigo pela utilidade que você pode dar a ela. Mas será que é isso que é amizade? Ou a amizade estaria em algo mais fundamental, mais assim, significativo? Então, são perguntas que a filosofia pode nos trazer. Qual o sentido da amizade?
Como nós estamos falando, a filosofia nasce porque, como ela questiona, ela nasce na crise do pensamento antigo. Ela nasce quando coloca o pensamento antigo em crise. Ela nasce na cidade e ela nasce com a busca da verdade. Olha, gente, poucas frases representam melhor a filosofia do que isso. O que é que a filosofia deseja? Ela deseja a verdade. Claro, os inimigos da filosofia poderão dizer: a verdade? Nunca saberemos o que é a verdade. Isso é idealismo demais. Aí eu volto a insistir nesse ponto. O que seria da nossa vida sem idealismo? Eu sou professor de filosofia do 7º ano e do 8º ano do Colégio ISBA, aqui em Salvador, do Instituto Social da Bahia. Eu sou professor também de filosofia do curso de Direito, da Unijorge, e do curso de Relações Internacionais, da Unijorge. Eu sou também professor de filosofia da Faculdade Batista, daqui de Salvador, e sou professor de filosofia do SALT, lá na FADBA. SALT significa Seminário Latino-Americano de Teologia. Eu trabalho com filosofia com esses alunos. E hoje, eu estava conversando com meus alunos do 7º e do 8º ano de filosofia do Colégio ISBA, Instituto Social da Bahia. E nós estávamos falando sobre isso, sobre o sentido mais profundo das coisas, que não é marcado pela utilidade. E como a filosofia pode nos ajudar, pelo questionamento, a separar o que é importante do que é fundamental. Olha que ideia que esses alunos trouxeram hoje na nossa discussão. Sócrates, o meu amigo Sócrates aqui, é meu aluno lá no 8º ano no curso ISBA. Tem muita gente aqui. Gente, um beijão para vocês, muito obrigado. Otacimar já chegou, meu aluno também da Faculdade Batista. Eu disse a ele que quando ele chegasse, eu diria: Otacimar chegou, podemos começar. Os alunos têm insistido comigo para que eu diga a vocês que quando vocês cheguem aqui, por favor, dá um like aí para que isso possa, ó, e outras pessoas possam compartilhar conosco. Então, se você puder dar um like, vai compartilhando a ideia e aí vai nos ajudando também para que outras pessoas estejam aqui conosco, ok? Eu estou colocando aqui para vocês o link para que você possa divulgar. Se você puder copiar esse link aí e mandar para outras pessoas, vamos compartilhar para que mais pessoas possam refletir. Vamos lá. Bom, quando nós falamos de filosofia, nós falamos da Grécia. E aí eu quero chamar a atenção, porque a gente está falando do passado da filosofia, né? Quando a gente fala da Grécia, a gente fala de Atenas. Olha aí outra coisa. Esparta, que era bem próxima de Atenas, geograficamente perto de Atenas, Esparta era uma cidade militar. A gente poderia dizer, Esparta era muito pragmática, ou muito prática, enquanto que Atenas estava marcada pela filosofia. Quando a gente estuda a Grécia, basicamente pela filosofia que está em Atenas. É a filosofia de Atenas que faz fazer com que a gente estude a Grécia, e não a força do exército espartano. Percebe o sentido, o significado? Bom, onde está a força do exército espartano? E agora, aqui, terça-feira à noite, no Brasil, em Salvador, eu estou em Salvador, aqui estão em várias partes do país, nós estamos falando de quê? De filosofia, de uma invenção grega. Então, assim, a filosofia tem uma grande história. Ela começa na Grécia, com a crise que é a passagem do mito para a cidade, do pensamento mítico para o pensamento urbano. Essa crise, ela nasce com a busca da verdade. A filosofia vai ser muito importante no pensamento medieval. É verdade que a filosofia esteve submissa. Dizia-se que a filosofia era uma escrava da teologia. Mas observe que interessante. A palavra que usava era ancila. Mas observe que interessante filosoficamente. Eu não sei se você já teve a oportunidade, mas se vocês puderem, leiam um livro chamado A Consolação da Filosofia. O autor é Boécio. A Consolação da Filosofia. É um livro impressionante. Boécio está preso. Ele fica preso um ano. Ele vai ser condenado. Ele vai ser morto, né, nessa prisão. Ele é condenado à morte. Ele fica preso um ano. E ele escreve, diante das dificuldades dele, ele escreve imaginando que a filosofia é uma senhora com quem ele vem conversar. E ele coloca de como a filosofia na vida dele tem sido uma fonte de alegria, embora ele tenha passado por tantas dificuldades. Então, assim, a filosofia pode nos proporcionar
um crescimento, uma consolação. E na Idade Média ela significou isso para muitas, mas muitas pessoas. Na modernidade, a filosofia passa por outra transformação. A filosofia está associada à ciência. Ela ajuda a ciência a questionar a natureza para poder decifrar os sentidos da natureza. Então, assim, os cientistas modernos, os pensadores políticos modernos, vamos lembrar de Maquiavel, por exemplo, de Thomas Hobbes, todos esses se utilizam da filosofia para compreender a realidade. A filosofia está presente em Descartes, a filosofia está presente em Thomas Hobbes, mas a filosofia também está presente em David Hume. Cadê meu amigo que está estudando, como é que se diz, David Hume? Alexandre Farias está por aqui? Ótimo. Alex Cordeiro diz assim, Agostinho, no caso, é pós-moderno, professor? Cara, Agostinho é praticamente eterno, porque mesmo que mude muito a cultura, Agostinho continua atual. Agora, Alex, alguns alunos estavam sugerindo, olha aqui, olha Alexandre Farias, alguns alunos estavam sugerindo numa conversa que a gente deveria fazer uma live para tratar sobre o que é isso aí, ó, pós-modernidade. E existe um termo hoje muito interessante, que é o termo hipermodernidade. Os pensadores da hipermodernidade chegam a dizer que os pós-modernos já estão atrasados. Ou seja, pós-modernidade, Alex, já seria uma coisa demodê para os pensadores da hipermodernidade. Quem sabe a gente não pode fazer uma live para poder discutir isso aí? O futuro da filosofia está ligado à filosofia do passado? Pois é, Rodrigo. Por que voltar ao passado para poder enxergar a questão do futuro? Justamente para a gente não perder a identidade. A filosofia só tem futuro se ela continuar fiel ao seu sentido mais profundo, à sua identidade. Uma pergunta óbvia seria, poxa, e como é que a gente sabe a identidade de algo? A gente sabe a identidade de algo quando a gente começa a questionar quais são os valores que caracterizam esse algo. Por exemplo, hoje em dia falamos muito em filosofia. Gente, nós vemos séries que tratam de filosofia. Alguém pode colocar aqui sugestões de séries. Por exemplo, tem Merli. Tem problemas filosóficos que são tratados em séries. Aquele problema clássico do bonde, que foi tratado naquela série Um Bom Lugar. Vocês viram Netflix? Então, assim, nós temos questões filosóficas que estão tratadas em séries. Nós temos revistas que falam de filosofia. Se você for abrir um site, você colocar a filosofia, a quantidade de informações é incomensurável. Nós temos hoje, a filosofia está na moda. Filósofos estão falando nos programas de TV. Mas será que isso é filosofia? Porque tem um dado interessante, Rodrigo, que acontece na história. Todas as vezes que a filosofia está em crise, ou seja, todas as vezes que ela tem que definir quem ela é, ela passou por uma onda de popularização. Não é interessante isso? Isso é uma constante na história da filosofia. A filosofia sempre teve esses movimentos de se tornar popular. E o que acontece? Nesses momentos, ela correu o risco de perder quem era, quem ela era ou é. Então, assim, por que falar do futuro da filosofia, gente? É porque talvez a gente possa estar colocando outras coisas no lugar da filosofia. Filosofia não é para nos dar respostas consoladoras, prontas e acabadas. A filosofia é para nos consolar com o questionamento, é para nos fazer buscar. Então, assim, o que nós temos que pensar é que a filosofia pode nos levar a refletir, a um esforço de compreensão. Sócrates, meu amigo Sócrates, está colocando aqui, ó. Não consegui, Jeff, não consegui assistir Westworld ainda. Sócrates diz assim, o que você acha da ferida, da desvalorização da filosofia e da sociologia nas faculdades? Olha, eu acho que tanto a desvalorização é prejudicial à filosofia, quanto essa vulgarização da filosofia. Sócrates, tem uma questão muito séria em filosofia, que é o seguinte, quando eu rebaixo demais a filosofia, eu deixo de estar falando de filosofia. Eu posso estar falando de muitas coisas. Então, vocês vão me entender bem. A ideia não é a gente rebaixar o discurso da filosofia, mas elevar as pessoas para que elas possam compreender a profundidade da filosofia. Porque se eu rebaixo, eu já não estou falando mais de filosofia. Entendeu? Não estou falando mais de filosofia. A filosofia é um esforço que marcou a vida de grandes homens e mulheres que marcaram a história. Se eu tentar traduzir isso em frases de efeito,
eu não estou mais fazendo filosofia. Entendeu? Então, a filosofia vulgar, Sael colocou aqui uma frase excelente, se transforma em autoajuda. E, na última live, nós discutimos abundantemente sobre isso. Veja, a filosofia, ela não discute, por exemplo, com questões sobre erro e falsidade, não são problemas para a filosofia. Porque a filosofia trata sobre isso, sobre o erro, sobre a falsidade, a falsidade no conhecimento. Isso são problemas da filosofia. Mas sabe o que é interessante pensar? Qual é o grande desafio da filosofia? O grande desafio que nós vamos encontrar na filosofia não é um engano ou a falta de conhecimento ou um conhecimento falso. O grande problema da filosofia é a violência. No fundo, a filosofia quer linkar uma compreensão com a moral. Todos os autores vão estar trabalhando com isso. Ruth pergunta assim, você acredita que essa desvalorização vem fazer não imediatismo na área comparada à área de exatas, ou, por exemplo? Ruth, minha amiga Ruth, o que é que nós vemos? Nós vemos uma sociedade muito marcada pela questão do imediatismo. E sabe de uma coisa? Vamos imaginar que por um passe de mágica nós tivéssemos uma ciência que respondesse todas as nossas questões imediatas. No fundo, nós não deixaríamos de sermos imediatistas se nós tivéssemos uma ciência assim. Veja, a filosofia não está preocupada em responder as questões. Ela está preocupada em questionar. E quem é esse tão imediatista que é o homem? Não seria o homem e a mulher seres marcadamente insatisfeitos? Eu discuto isso com meus alunos e poderia fazer essa discussão com vocês aqui. Nós somos seres essencialmente insatisfeitos. Portanto, se nós tivéssemos, por um passo de mágica, uma área do conhecimento que resolvesse todas as nossas questões, em poucos minutos nós teríamos outras questões para serem resolvidas. E essa área do conhecimento se tornaria inútil. Até ela se tornaria inútil. Porque nós sempre vamos lançar outras e outras e outras e outras questões. No fundo, faz parte do ser humano querer respostas imediatas. Faz parte do ser humano essa dimensão imediatista. Porque nós somos insatisfeitos. Se você colocar, Kant diz isso, se você colocar quatro pessoas para conversar sobre o que é felicidade, dificilmente elas vão chegar num acordo. Se você perguntar a uma pessoa o que vai satisfazer você, o que vai lhe dar satisfação. Imagine, por exemplo, propor um emprego a alguém em que essa pessoa vai ganhar um salário satisfatório. Com quanto tempo ela vai... Olha, tia Ângela, assim, ó. Um beijo, meu amor. Tia Ângela, um beijão. O que é que vai acontecer para que a gente possa dizer assim, qual é o seu salário satisfatório? E assim que ele sair da conversa, será que ele não voltaria e diria, opa, eu já não estou mais satisfeito? Eu pergunto aos meus alunos, e poderia fazer essa pergunta para vocês aqui, agora. O que nos daria aqui, nessa dimensão, nessa vida que nós temos, o que nos daria completa, definitiva felicidade? O que é que vocês acham que daria a cada um de nós uma felicidade completa e definitiva? Um carro? 10 carros? Uma casa? 10 mansões? Então, no fundo, a gente sempre coloca outras coisas, porque nós temos essa estrutura da insatisfação. Então, eu acho que nossa sociedade, Ruth, realmente ela é extremamente imediatista, extremamente pragmática, ela valoriza as coisas que têm utilidade. E por isso que a gente esquece de perceber, por exemplo, o valor das pessoas, porque a gente quer medir as pessoas pela utilidade e não mede as pessoas pelo que elas são. Essas ideias de medir a pessoa pelo que ela é está se perdendo tanto, como se fosse uma moeda que já foi tão gasta que a gente não sabe mais dizer o valor. Nós temos perdido conceitos que são fundamentais na nossa vida, como, por exemplo, conceito de amizade, conceito de amor, conceito de justiça. A gente acaba perdendo isso. E por que a gente perde isso? Porque a gente usa tanto. Usa. Deixa eu dizer uma palavrinha. Agostinho, acho que foi Alex agora, que fez uma distinção maravilhosa, Alex, sobre isso. Agostinho dizia que nós devemos usar as coisas e fruir as pessoas. Fruir se escreve F-R-U-I-R. Então, por exemplo, o meu relógio, eu vou usar. Mas a presença de outra pessoa, eu vou fruir. O grande problema é que nós podemos fruir
as coisas e usar as pessoas. Porque numa sociedade imediatista, isso pode acontecer. Apenas ter uma relação de fruição, ou seja, a gente vai considerar que são coisas finais, com sentido em si, objetos. Enquanto pessoas, a gente pode apenas pensar como meio para conquistar outra coisa. Então, assim, isso são confusões de uma sociedade típica como a nossa, que é marcada pela técnica, pelo pragmatismo, pelo imediatismo. E Ruth, só para concluir, eu não sei se eu estou ajudando ou se eu estou confundindo mais. Ah, gente, por favor, Martinha, cadê Martinha? Martinha, eu vi Martinha passando aqui. Marta Neri, um beijo, meu amor. Então, assim, Marta está fazendo uma pergunta aqui, ó. Ela que fez a pergunta? Ela que fez a pergunta. Marta Neri é do nono ano do Colégio Adventista, não é isso, Marta? É isso? Um beijo, viu? Olha, as últimas perguntas foram ela. Então, assim, Martinha, eu não sei, eu espero estar lhe ajudando. Mas sabia que tem uma palavra que está sendo pensada para traduzir isso que nós estamos vivendo? E essa palavra é chamada de dromocracia. Sabe o que significa isso? Dromo é velocidade e cracia representa poder. Todos nós estamos vivendo numa vida marcada pela dromocracia. Então, todos nós sentimos o peso do tempo. Nós não somos, olha que frase espetacular, que é de um filósofo alemão chamado Adorno. Ele disse assim, ó: "Nós temos a nítida sensação de que não somos mais contemporâneos de nós mesmos." É como se a gente tivesse sempre atrasado. Você tem essa sensação de que está atrasado, de que falta muita coisa para fazer? É por causa da experiência da dromocracia. O nosso tempo, a gente experimenta o tempo de uma forma diferente da forma, por exemplo, como se experimentava 100 anos atrás, ou 200 anos atrás. Então, assim, dromocracia é esse poder sobre a nossa vida de que nós temos que fazer tudo muito rápido, de que nós temos que responder as coisas tudo muito rapidamente. Nós temos que encher o nosso dia e que nós temos que ser muito úteis, porque senão a gente não vale nada. Esse pensamento que está entrando na nossa visão de mundo. Então, por exemplo, deixa eu contar uma história, se vocês me permitem. Eu vi um comercial há muitos anos atrás que uma senhora estava pegando uns pratos antigos e dizia assim: "Ah, esse prato está velho, vamos jogar fora. Esse copo está velho, vamos jogar fora. Esse pires, esse pratinho aqui está velho, vamos jogar fora." Aí a filhinha pequena disse assim: "Mamãe, e vovó?" E aí a mãe percebeu que essa palavra velha aqui, ó, que ela estava se referindo às coisas, precisaria ser explicada para a filha, porque o valor da vovó não estava na utilidade dela, estava no sentido dela. Quando nós pensamos pessoas porque elas são úteis, nós já estamos nessa mentalidade aí de que não vai valorizar pessoas, mas vai valorizar coisas. Veja, o que é que a filosofia pode nos ajudar? E lembrando bem, viu? Filosofia pode nos ajudar a questionar um pouco sobre isso, a refletir um pouco sobre isso. Será que eu vivo apenas preenchendo essa roda da dromocracia? Será que os anos vão passar? Nós já estamos em maio. Será que os anos vão passar e, por exemplo, eu não vou ter contato com literatura, ou a poesia, ou a filosofia, ou a história? Será que eu tenho que viver simplesmente para preencher coisas e preencher muito rapidamente? Será que é isso? São essas definições que dizem a meu respeito que vão me definir? Então, assim, são questões. Bom, aí você. Sim, professor, diga a resposta aí, Daniel, por favor. Bom, todos nós temos que pensar essas respostas. Marta Neri está colocando assim, ó: o questionamento eleva o debate, e isso nos eleva, nos faz pensar de forma ampla. Marta, Martinha querida, aqui, se nós reduzimos o debate, a gente vai se tornar cada vez mais medíocre no pensamento. Se nós reduzimos o debate, Marta, se a nossa discussão é para reduzir as coisas, é apenas para simplificar, a gente nunca vai ter autonomia intelectual. A gente nunca vai pensar por nós mesmos. Porque as pessoas, inclusive, que pensam formas de nós não pensarmos, vocês estão me entendendo? As pessoas que pensam formas de nós não pensarmos não param de refletir, de estudar, de analisar. Então, assim,
Olha só que interessante. Não é isso? Django está falando sobre o ritmo. Soraya está dizendo aqui, Martinelli, muita reflexão para a sua tenridade. Não, Martinelli é... Rapaz, você está fora. Essa daí é minha amiga. Posso dizer isso. Tenho orgulho da minha amiga. Gente, nós vimos, então, essa história da filosofia. Mas e aí? O que é que caracteriza a filosofia para a gente poder pensar que ela vai ter um futuro? Bom, qual é o fundamento da filosofia? Antigamente dizia-se que o fundamento da filosofia era a razão. E dizia-se assim, o homem é um animal racional. Mas se a gente pensar bem, a razão não está presente no homem como se fosse uma posse do homem. Ela não é algo que a gente dispõe. E, se você analisar, talvez você chegue à conclusão de que há mais sinais de loucura nos homens e nas mulheres do que sinais de razão. Talvez a filosofia tenha seu fundamento na decisão de filosofar, na decisão de pensar. Poxa, que interessante. Será que pensar é uma decisão? É, porque se você não decidir pensar, não se preocupe. Outros vão pensar por você. Agora também não reclame, porque outros vão pensar por você. A filosofia é uma decisão para você usar o seu próprio entendimento. Então, assim, a filosofia é uma decisão. Você tem que decidir. Ou você pensa por você, ou outras pessoas vão pensar por você. Então, assim, essa é a questão aqui para poder a gente pensar. Será que eu, porque todos os homens na história vão ter, ou poderiam ter, ou deveriam ter esse momento agora, né? De refletir como a gente está podendo fazer isso agora. E de colocar essa questão entre optar por pensar, por compreender, por se esforçar, por ser mais, por ressignificar as coisas, por tentar traduzir as coisas de outra maneira, por tentar compreender a vida com outros olhos, por tentar entender que muitos preconceitos que nós temos não fomos nós simplesmente que construímos, mas foram dados nas nossas relações e nós precisamos julgar esses preconceitos. Sabia que a filosofia tem que funcionar também como um tribunal? Em que a gente tem que parar um pouco para pensar e dizer assim, poxa, por que eu penso do jeito que eu penso? Por que eu tenho esse pensamento recorrente? Por que eu estou tratando dessa forma como eu estou tratando? Então, assim, é muito interessante a gente colocar essas nossas ações, reações, pensamentos, preconceitos diante do tribunal da razão. Então, assim, os medievais que se utilizaram tanto da filosofia, tinha uma frase em latim, né, que eu vou dizer aqui, que era muito interessante. Eles diziam assim, ó, primum vivere, deinde philosophari. O que significa isso? Primeiro viva, depois filosofe. Ou seja, a filosofia, ela trata da nossa própria vida. Qual é o material da filosofia? É tratar da nossa própria vida. Vocês sabiam que a filosofia não é um conjunto de conteúdos? Me perdoem agora os professores de filosofia. Oi, Júlia Miranda! Júlia! Que coisa boa lhe encontrar! Júlia é minha aluna do sétimo ano. Cadê Aristóteles? Ou, cadê Eduardo? Cadê a galera? Manda um abraço aí, por favor, para todo mundo, viu? Então, assim, sabia que a filosofia não é um conjunto de conhecimentos? E agora os professores vão ficar, poxa, o que é que quer dizer com isso? Vou explicar. Eu sou professor de filosofia do direito, por exemplo. E não existe um rol, uma lista de assuntos que a gente possa dizer assim, ó, esse é o conteúdo da filosofia do direito. Porque a sociologia poderia pensar essas questões. Ou até mesmo a educação poderia pensar essas questões. Para quem é aluno de direito, ou que estuda direito, a teoria geral do direito poderia pensar essas questões. Gente, a filosofia não é uma lista de conteúdos. A filosofia é uma atitude, é uma forma de questionamento. Então, ela é mais uma atitude diante dos conteúdos do que uma lista de conteúdo. Por exemplo, quando um físico questiona o que é a física, sabia que ele não está mais fazendo física? Ele está fazendo física com questões aí, né, que um físico pode tratar. Quando ele está tratando desses elementos da própria física, ou, por exemplo, um matemático, quando está fazendo seus cálculos, ele está fazendo matemática. Quando está fazendo raiz quadrada, ou então quando está fazendo frações, ou quando está fazendo... Isso é matemática. Mas quando ele para e pensa o que é matemática, já não é mais matemática que ele está fazendo. Não é interessante? Quando ele se pergunta o que é matemática, ele está fazendo filosofia da matemática.
Então, juristas podem falar que isso é justo, o que não é justo, mas quando eles se questionam o que é a justiça, já não é mais direito que eles estão fazendo. Quando os educadores se questionam e falam de técnicas pedagógicas, de didática e todos aqueles conceitos interessantes da pedagogia, eles estão fazendo pedagogia. Mas quando eles param para fazer um tipo de pergunta e eles dizem, o que é educar? Veja, o que é educar? Quando minha amiga Ruth Neri pergunta assim, o que é educar? O que é transmitir conhecimento? O que é educação? Ela está fazendo filosofia da educação. Então, a filosofia não é uma lista de conteúdos. A filosofia é justamente o quê? Levantar as questões fundamentais. Ruth está colocando aqui, parabéns ao nosso amigo e professor Daniel, consegue alcançar a mente do ser humano nas diversas fases da vida. Ô, minha querida, muito obrigado. Um beijão, Ruth. Muito obrigado. Muito bem. Estou gostando aqui da participação de vocês. Muitas frases aqui, perguntas. Muito obrigado, pessoal. Muito obrigado a vocês, viu? Cada terça-feira que a gente está trazendo essas discussões aqui, tem contribuído para fazer a gente pensar. E sabe de uma coisa interessante? Eu tenho recebido muitos comentários, seja no Instagram, seja nos comentários do canal, muitas visualizações. E as pessoas têm comentado assim, como um momento simples desse para poder fazer a gente pensar. Não é aula. Não é aula. Nós estamos tendo muitas aulas, muitas atividades, todos nós. Não é aula. É apenas para a gente conversar, entendeu? Para a gente discutir um pouco. Olha aí, ó, Walter Cruz. Então, assim, Marta diz assim, ó, limitar questionamentos é o quê? Limitar ideias. O que é que a ideia precisa, né, Marta? Precisa de impulso. E o impulso quem dá não são as respostas. O impulso, ele vem, o impulso para o entendimento, para o pensamento, vem pela interrogação. Marta, tem uma frase de um filósofo alemão chamado Hegel, que eu uso muito na sala de aula, que eu acho que você vai gostar, Martinha, e eu acho que todo mundo aqui vai anotar essa frase aí. Ele diz assim, ó, Hegel, se escreve H-E-G-E-L, Hegel, ele diz assim, o homem é uma interrogação que anda. Percebe como isso aqui vai contribuir para a gente pensar sobre a questão da filosofia? Eu estava dizendo agora há pouco que quando o físico faz experimentos, ele é um físico. Mas quando ele pergunta o que é a física, ele está fazendo filosofia. A pergunta principal do filósofo é o que é. Mas não é no sentido, não é no sentido de definir, porque definir também é limitar. Um dia eu disse isso na sala e o aluno disse assim, poxa, professor, fantástico, quem me define me limita. É verdade. Definir é dar fim, é colocar um rótulo. A gente não está preocupado em definir. A gente está preocupado em... E a compreensão diz respeito à própria evolução que a pessoa vai tendo, as transformações que nós temos. Veja, lembra de Heráclito, que dizia que o homem não poderia entrar duas vezes no mesmo rio, porque não seria já o mesmo homem? Então, assim, Hegel, Walter colocou aí, Hegel é uma interrogação. Hegel disse, o homem é uma interrogação que anda. Se você quiser destituir essa característica do ser humano, tire a ideia de interrogação e transforme ele numa exclamação. Porque a exclamação vai fixá-lo. Vai dizer, você é o quê? Ah, eu sou isso. Lamento, mas eu não sou isso. Quando eu estou na sala de aula, eu sou professor. Mas eu só estou ali uns momentos. É um papel que eu estou cumprindo. Depois, o que é que eu faço? Eu deixo de ser o professor. E eu já vou ser outra coisa. Então, assim, eu não posso aceitar que nós vamos ser apenas um rótulo que vai ser colocado em cada um de nós. O homem é uma interrogação que anda. E como interrogação, a gente pode colocar qualquer coisa no tribunal da nossa razão. É lamentável que muitas pessoas, assim, é de se questionar porque muitas pessoas simplesmente não refletem e não pensam que muitas e muitas situações, até os pensamentos que elas têm, foram colocados por outras pessoas. Todos nós que estamos discutindo aqui, que estamos escrevendo, assim, minha amiga Marta, meu amigo Sócrates, minha amiga Marisa, que está aqui, todos nós que estamos discutindo aqui, vamos pensar o seguinte, talvez o homem antecipe a sua morte quando ele justamente para de questionar, quando ele para de pensar, quando ele vai se transformando em coisa, ele vai se transformando em objeto.
é um cadáver. Fernando Pessoa, o poeta português, vai chamar de cadáver adiantado. Porque nós deixamos essa dimensão do questionamento, do deslumbramento, sabe, da admiração com as coisas, e a gente simplesmente se acostuma. Então, assim, Gabriel está perguntando assim, professor, pode-se dizer, então, que a filosofia se limita em nos levar a esse estado de reflexão? Gabriel, eu colocaria assim, que a filosofia nos explode para questionarmos. Ela não limita a gente. Ela nos explode com questionamento. Talvez a coisa que mais limite a gente seja a gente fixar em um ponto. A filosofia coloca os pontos para você conversar, para você dialogar. Ela te abre para a sua história. E quem é a sua história? É a história da humanidade. Ela te abre para discutir com os grandes pensadores. Ela te abre para compreender o que está acontecendo hoje. Ela te abre para questionar o que está por trás das notícias que você vê ou das conversas que você mesmo diz. Ela faz com que você possa refletir um pouco sobre por que você pensa do jeito que você pensa ou por que você age do jeito que você age. A filosofia, então, ela não limita. A minha questão, Gabriel, e a sua pergunta foi muito boa, mas assim, a minha questão é, eu não vejo como uma limitação. Na verdade, a filosofia abre você para começar a dialogar com tudo isso. Dialogar com tudo isso. Abrir diálogo. O que é interessante, porque muitas pessoas não querem dialogar, elas querem discursar. E qual é a diferença de alguém que quer dialogar para alguém que quer discursar? O diálogo pressupõe que nós vamos estar conversando, trocando. Gabriel, vou usar uma metáfora simples que eu uso na sala de aula. Tem pessoas que se comportam como se tivesse a vida inteira jogando tênis. Então, qual é o objetivo do tênis? Eu tenho que tirar você do jogo. Eu faço jogadas para tirar você do jogo. Há outras pessoas que se comportam como se estivessem no frescobol, na praia. E qual é o objetivo do frescobol? Não é tirar você do jogo. É jogar da melhor forma para que o jogo continue. O diálogo parece quando a gente joga frescobol na praia. Em que eu jogo de uma forma para que você jogue de novo, para que o diálogo continue. Se a gente pensa que o diálogo funciona como um tênis, como uma competição, em que eu jogo para derrubar você, depois a gente se questiona por que o ser humano é tão marcado pela solidão nos dias de hoje. Não é isso? Então talvez a gente esteja trocando as bolas e a gente deveria estar mais preocupado em manter essa questão de jogar o tênis, de fazer com que as outras pessoas também cresçam. Não é isso? Marta, o senhor poderia me recomendar um livro para ter mais compreensão sobre a filosofia em geral? Um dos primeiros contatos com essa ciência, queria saber um pouco mais sobre os seus principais princípios. Marta, querida, existem muitos livros fantásticos, eu posso dizer aqui uma lista imensa. Agora, em vez de dar um livro agora, eu poderia dizer, por exemplo, O Mundo de Sofia, que é excelente, é excelente. Li duas vezes O Mundo de Sofia, e Marta, na última vez, eu não consegui largar O Mundo de Sofia e li em 3 dias. Eu comecei, pá, e li todo. Mas assim, Alex está dizendo um livro muito bom também aqui, ó, Aprendendo a Viver, do Luc Ferry, excelente Luc Ferry. Então assim, tem muitos livros bons que eu posso dizer, Marta. Mas eu quero te dizer uma coisa antes. Comece a ler filosofia, porque a gente vai se apropriando disso aos poucos. Aquilo que parece difícil vai ficando mais fácil aos poucos. Então assim, na medida que você vai dialogando, por exemplo, Marta, você toca piano, ok? Você toca piano. Eu não toco piano. E se você disser assim, Martinha, me diga aí, por favor, que notas para que eu possa aprender a tocar piano? O que é que você vai dizer? Ah, Daniel, tem que ter prática. Então, assim, esses dois livros aqui são fenomenais, mas tem outros. Procure livros sobre história da filosofia. Procure livros dos pensadores. Por exemplo, tem um livro muito legal chamado Apologia de Sócrates, em que Platão, veja, Platão explica como foi a defesa de Sócrates. Tem livros difíceis? Tem, Marta. Tem livro que você lê que você dá vontade de chorar lendo aquele livro. Por exemplo, olha um aqui que é dificílimo. Não sei se vocês estão conseguindo ler aí, ó. A Metafísica dos Costumes, de Kant. É um livro dificílimo. É uma montanha. Mas eu pergunto a você, Marta, será que a gente consegue subir numa montanha simplesmente na primeira corrida?
ou a gente tem que dar um passo, outro passo e outro passo. Então, assim, na medida que a gente vai dando um passo, mais um passo, mais um passo, a gente vai nos afastando um pouco de onde estávamos e nos aproximando mais de onde nós queremos chegar. Saiu dizendo assim, livro bom é aquele rápido, você percebe que não sabe de nada. Bom, esses livros que são como um soco, né, Rafael? Ô, Barbosa, meu amigo, um grande abraço, boa noite para você, meu amigo, grande abraço. Então, assim, obrigado, querido, fique com Deus também. Veja só, o que é que a filosofia vai ter futuro? Vai ter futuro porque a filosofia existe enquanto nós somos convidados a pensar, nós somos convidados a refletir. A filosofia tem futuro quando nós estamos questionando sobre a verdade, quando a gente quer saber o que é. Ao questionar o que as coisas são, qual o sentido das coisas, nós estamos filosofando. Quando a gente sai um pouco do pragmatismo da vida e tenta até perguntar por que somos pragmáticos, aí está a filosofia. Sabe aquela coisa que eu falei do físico? Que o físico, quando faz física, ele é apenas físico. Mas quando ele pergunta o que é a física, ele é filósofo, e é filósofo da ciência. Pois é. A filosofia vai existir na medida em que a gente questiona o que nós estamos fazendo. Assim, quanto mais nos afastamos, por exemplo, de futuro. Porque é o seguinte, vamos agora fazer umas questões, vamos pensar um pouco nos dias de hoje. As pessoas estão preocupadas em acumular informações e não estão sabendo como lidar. Veja, esse tipo de articulação do conhecimento, a filosofia vai nos ajudar a fazer. Esse tipo de questionamento, de perspectiva, a filosofia vai nos ajudar porque ela nos ensina a dialogar, a colocar as coisas em relação. Então, nesse sentido, o futuro da filosofia está presente no seu questionamento, na sua forma de pensar, porque nós queremos ainda investigar sobre a verdade. Bom, a crise da verdade. É porque a crise da verdade é o nosso questionamento sobre o que é, quais são as coisas, ou o que são as coisas, e porque elas são como são. Será que nós podemos aceitar apenas as posições relativistas? Será que nós podemos aceitar apenas as posições, como é que eu vou dizer, apenas as questões autoritárias e simplesmente aceitar? Será que a gente não tem que questionar? Enquanto houver questionamento, haverá filosofia. Por isso que a filosofia tem futuro, porque o futuro não está numa sociedade que tem resposta para tudo e não está nos ensinando a questionar. Quando você coloca a interrogação, quando você questiona, quando você deseja compreender, a luz da filosofia brilha mais e mais. Então, assim, para todos aqueles que tentaram dizer a filosofia está morta, não tem mais sentido. Engraçado que o Stephen Hawking, aquele autor famoso, físico famoso, escreveu um livro e no final ele diz assim, ó, no início do livro ele fala da morte da filosofia. E para explicar a morte da filosofia, ele vai dizer o que é filosofia. Ou seja, acabou de fazer ela nascer de novo. No momento que ele tenta finalizar a filosofia, ele começa a fazê-la nascer de novo, porque ele começa a questionar. Stephen Hawking, exatamente, Sócrates. Então, assim, gente, nessa perspectiva é que a gente vai estar tratando, que a gente tratou hoje, sobre a história da filosofia. Agora é o seguinte, já que nós falamos sobre esse assunto, a proposta, se vocês aceitarem comigo, é na próxima terça-feira nós falarmos dos primeiros filósofos, dos chamados filósofos pré-socráticos. O que é que vocês acham? Hoje falamos sobre esse sentido que a filosofia tem, e a ideia seria falar quem foram os primeiros filósofos. O que é que vocês acham da gente fazer uma discussão semana que vem sobre os filósofos pré-socráticos? Tales, Anaximandro, Anaxímenes, Heráclito, Parmênides, Demócrito. O que é que vocês acham da gente... Vamos falar um pouco desses camaradas, assim... Fala do pensamento deles, da vida, trazer ideias. Então, assim, buscar justamente pré-socráticos. Em seguida, numa próxima semana, a gente vai falar sobre Sócrates e os sofistas. Já ouviram falar sobre sofistas? Então, vamos lá? Ó, Martinha já disse que tá, que vai. João, gente, eu quero te convidar, João Paulo, para a gente dividir essa tela aqui também,
para a gente fazer uma conversa aqui, viu, João Paulo? Você não me escapa. Então, terça-feira, às 20 horas e 30 minutos, nós vamos começar falando e nós vamos falar sobre filosofia e vamos falar sobre pré-socráticos, certo? Por que se chamam pré-socráticos? É, só uma curiosidade. Um dos mais famosos, Demócrito, vivia no mesmo período que Sócrates. Então, se alguém diz para você, não, os pré-socráticos viveram antes de Sócrates. Demócrito e Sócrates viviam no mesmo período. Outra pergunta. O que esses pré-socráticos investigavam? Sabe que tem filósofos como Nietzsche e como Heidegger, filósofos importantes que vão dizer que os pré-socráticos são os pensadores originários, os pensadores mais fundamentais? Eu não entendi, Anderson Lopes, assim, você pode. Vou dar uma curtida, coloque essa reflexão, esse link, mande para algo mesmo. Beijão.